E lá vamos nós, mais gameplay, mais imagens novas, e vamos que vamos, fazer o quê? Se tem coisa nova, a gente olha. Com vocês, gameplay de Cyberpunk 2077 no PlayStation 4, PlayStation 4 Pro, PlayStation 5. Vamos lá. Vou usar o Media Player clássico, como foi sugestão. Não me lembro o nome do inscrito agora, me perdoe, mas isso foi uma dica de ouro. Então vamos lá, esse programa aqui, tô torcendo para não travar. Bom, aqui a gente começa vendo mais opções de personalização. Aqui a gente já tem um negro, acho que é a primeira vez que a gente vê um negro, um vi negro e careca e com piercings e brinco. E bastante pelo facial aqui, ó, bigode, barba bem fechada. E aí você, olha só que maluquice. Olha esse cabelo, cara. Mas deixa eu soltar aqui porque tem uma coisa interessante quando eles trocam o penteado, você vê o fio mexendo. And then we'll also show you PlayStation 5 footage. Olha só que interessante. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver, olha só, mas o fio do cabelo mexe. E aqui eles estão mostrando mais cortes. Olha só, cicatriz. Eu não vou botar tatuagem, mas cicatriz eu acho que eu vou colocar. E aqui tá o estilo do cabelo, né? Tá no 17 aqui, ele está mexendo. E aqui a cor do cabelo. Isso aqui para mim foi uma das coisas mais interessantes que eu vi na personalização, porque eu tinha essa dúvida: e se eu quiser fazer um cabelo furta-cor, ou um cabelo em duas cores, ou tom sobre tom? E aqui a gente já tá vendo, ó, que tem vermelho com um castanho meio claro ou loiro. Cyberpunk addressing. Olha que interessante. Bugs and glitches. E outra coisa, não é só isso. Não é só isso. Presta atenção. Isso daqui. Bom, essa parte aqui pode ser o local que você escolhe para ser a entrada que você faz de conexões, né? Talvez esses dois detalhes aqui sejam dois implantes cibernéticos que vão ser, enfim, padrões para todos os personagens. Não sei se você vai poder escolher o lado, se você vai poder escolher se quer ele aqui perto da orelha, se quer ele aqui mais para baixo. Eu acredito que a posição vai ser sempre essa aqui. Pelo menos esse implante cibernético aqui é praticamente certo, porque é o implante de você botar os chips. Isso aqui eu já não tenho certeza se pode ser em outros lugares. Esse aqui eu tenho quase certeza que é obrigatório estar aqui. Então vamos lá. Olha lá, aqui ele mudou para um prateado, um grisalho. Engraçado que você vê que são três tons aqui, né? Tem o grisalho mesmo, o branco, até o cinza. E aqui é a primeira boa notícia. Primeira boa notícia pro PS4 Pro. Lembrando que vai variar entre PS4 Pro e PS5. Vai ficar, obviamente, a pergunta: por que não estão mostrando PS4 e Xbox One? Eu vou ser sincero. A menina fala aqui, ela fala aqui nesse vídeo, que a equipe ainda está otimizando bugs, glitches, está consertando, né? Está fazendo otimização para os consoles. Ela disse com todas as letras: estão otimizando para os consoles. Então eu acredito que tanto o PS4 quanto o Xbox One estejam inclusive mais otimizados do que isso aqui. Porque ela disse que esta versão que a gente está vendo aqui não... Esta versão aqui não é a versão final que vai chegar para a mão dos consumidores no dia 10 de dezembro. Essa versão aqui é uma versão que ainda não está com todas as otimizações. Está com algumas. Outra coisa, os bugs e glitches
ainda estão sendo resolvidos. E ela também confirma mais uma coisa nesse vídeo. Quando você instalar esse jogo no dia 9, no dia 10 já vai vir o patch do dia 1, que é um patch para dar uma otimizada tanto nas texturas quanto no processamento, mas principalmente bugs e glitches. Então esta versão que a gente está vendo aqui, que eu vou ser honesto para vocês, para mim está bonito. Essa versão não é a versão definitiva ainda. Basta olhar as texturas. Ai, mas o PC... Gente, de novo, não comparem consoles com PC. Não tem como. Inclusive, se essa versão aqui fosse a versão do jogo pro Xbox Series X ou PS5, todo mundo ia estar falando, poxa, nos consoles base da geração atual não está tão bonito assim. Ora, é óbvio, é console da próxima geração. É claro que vai estar superior. O PC é como se fosse o console da próxima geração. Então, nunca comparem o visual com o PC. O que vocês precisam olhar aqui não é... Ah, mas no PC tem... Ah, mas no PC tem uma texturinha que não tem no console, porque no PC tem um RTX... Parem. Vamos lá. O que que estava todo mundo preocupado? Vamos ser objetivos. O que que estava todo mundo preocupado com a versão do Xbox e do PS4? Ruas vazias, certo? Sem ninguém andando nas ruas. Vocês estão vendo aqui que tem alguns NPCs aqui. Lembrando que dependendo da região, vai ter mais NPCs na rua ou menos. Tava todo mundo preocupado que as ruas estariam vazias de carro. As ruas não estão vazias de carro. Só de olhar aqui dá para você ver. Tava todo mundo preocupado que o jogo ia estar cagado, ia estar feio, ia estar parecendo um jogo de PlayStation 2. Tá parecendo um jogo de PlayStation 2? Tá feio? Olhem a iluminação, olhem a textura das ruas, olhem a textura do carro. Quando tá em terceira pessoa, lembra o que eu já falei naquele outro vídeo? Quando você tem a terceira pessoa focada, tem que dar uma sacrificada no entorno. Não tá tendo lag, não tá tendo travamento, não tá caindo FPS, não tá tendo carregamento de cenário enquanto você dirige. Eu percebi isso acontecendo no Odyssey, Assassin's Creed Odyssey, por exemplo. E é um jogo muito bem feito. A otimização dele tá boa, mas você percebe lags e carregamentos de cenário enquanto você está jogando. Texturas maravilhosas. Veículos aqui para trás, veículos nessa rua que a gente acabou de vir, tá dobrando para cá. Vocês estavam preocupados, não estavam? Olha aqui, ó. Não tem ray tracing. Tá bonita a iluminação? Até outro dia não existia tecnologia ray tracing. Ninguém nem sabia o que era ray tracing, a não ser quem trabalhava com programação visual. Tem um camarada no YouTube que ele é programador. Ele trabalha com isso desde a década de 80, o cara manja pra caramba. Um inscrito até comentou dele outro dia, Marcelos. Ele tem um canal, o apelido dele é Tio Louco. Ele manja pra caramba dessas coisas. Ele foi a primeira pessoa que eu vi no YouTube falar de ray tracing, numa época em que ninguém falava de ray tracing. Ninguém nem sabia que essa tecnologia estava sendo já pesquisada para chegar. Ele pegou e falou, o futuro dos games, do fotorrealismo é isso aqui. E deu uma aula lá, falando de iluminação, como é que era o que ele falava? Iluminação, reflexo de iluminação, radiação da luz. Radiação da luz que bate numa superfície e ilumina a outra. Tá vendo esse meio amarelado no laranja aqui do carro? Sabe o que é isso aqui? Isso daqui é uma leve simulação de ray tracing. Esse amarelado aqui, supostamente, é a luz daqui, ó. É a luz que tá batendo aqui no asfalto e tá pum! Tá sendo refletida pelo metálico desse carro. Quando você tem a tecnologia ray tracing, isso daqui é mais nítido.
Simples assim. Ah, mas vai melhorar o gráfico. Outra vez, Ray Tracing não melhora gráfico. Ray Tracing aumenta imersão. Gráfico não tem nada a ver com isso. Ah, mas você acabou de falar de fotorrealismo. Ok, fotorrealismo. Nós não estamos falando disso. As texturas aqui estão lindas, estão em alta definição. É porque o carro está dirigindo aqui. Deixa eu ver se eu consigo dar um teco aqui de FPS. Porque às vezes você consegue... Olha aqui, ó. Olha aqui. Vocês não vão conseguir ver. Quem estiver vendo ao vivo comigo não vai conseguir notar. Mas a textura aqui no asfalto está excelente. Deixa eu dar mais uns tecos aqui. A textura aqui em cima do carro... As texturas desse jogo estão altas. Aí você vai entrar em toda uma discussão sobre iluminação, o fato de ser em terceira pessoa, não estar em primeira pessoa, processamento, a capacidade gráfica, a capacidade do processador. É toda uma discussão longa. Eu já fiz alguns vídeos sobre isso. Mas resumindo para o usuário leigo, este jogo está bonito. Basta você olhar para ele que você vê que ele está bonito. Aqui. Ótimo. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha a luz batendo aqui e refletindo. Só que aqui é sombra. Você sabe de onde que está vindo esse reflexo aqui? Isso aqui é porque ou o asfalto está polido, e isso acontece, às vezes tem partes do asfalto que estão polidas, ou pode ter um pouco de umidade aqui, que acaba virando um espelho. Por isso que eu disse... Quem vai jogar no console base, ou mesmo o PlayStation Pro, que é o console base um pouco melhorado, tem uma leve simulação de Ray Tracing. E isso ajuda pra caramba. Mas vamos continuar. A resolução e a definição do que está em torno do objeto principal, onde seus olhos ficam grudados, fica variando. Outra coisa, esse pedaço da cidade aqui é um pedaço novo. Deixa eu voltar um pouquinho. Peraí, e caramba, esse... Ah, tá aqui. Vamos lá. Nossa, eu consegui voltar num ponto... Puta merda, eu não podia ter feito um trabalho melhor. Olha, vamos lá. Olhem pra cá. Olha essa textura, tá borrada, não tá? Ela tá borrada por conta de tudo que eu já falei até agora. Vai subindo com seus olhos, seguindo... Eu quero que vocês sigam o asfalto. Vai seguindo, vem subindo pra cá. Olha a definição do asfalto aqui. Olha pra cá. Ah não, pessoal. Esse jogo tá lindo. O jogo tá lindo no PS. Vocês ficam duvidando da CD Projekt. Shame on you. Shame on you. Lindo isso aqui. Isso aqui me lembra tanto Blade Runner. Tomara que a maioria de vocês que estejam acompanhando meu canal tenham seguido a sugestão de assistir o Blade Runner. Eu tô falando do Blade Runner de 1984, por aí. Eu sei, é um filme antigo, mas olha, não tem essas visões lindas, tá? É um filme mais escuro, ele é basicamente de noite. Tipo assim, o filme é lindo, o filme é bonito, vai. É um filme extremamente bem feito. É um filme lento também, claro, é um filme bastante lento. Eu não me incomodo com isso. Mas veja, ele retrata o cyberpunk dessa forma aqui. Você, para onde olha, é lotado de arranha-céu, é uma selva de pedra, é entupido de gente. E você vê isso aqui é muito, cara. Essas torres aqui desses prédios, às vezes inclinados, misturando com prédios eretos, perpendiculares mesmo, 90 graus, com aqui ó, 30 graus de angulação. Isso aqui é muito cyberpunk. Eu vejo isso, mas me lembra na hora do filme. Olha o tamanho aqui desses outdoors. É tudo muito grande na realidade cyberpunk, sabe, pessoal? Porque é muita gente. E é um contraste de ter muita gente, ter pouco espaço para você poder morar, porque o planeta está meio que destruído. Então eles fazem esse contraste. É muita gente entupida no mesmo lugar, abarrotada no mesmo canto, mas ao mesmo tempo eles abrem para cima, arranha-céus, ruas largas, tudo é muito gigante, as pessoas se sentem ainda menores. Isso é proposital, é uma linguagem visual isso. Olha aqui, ó. Agora eu não tenho mais dúvida nenhuma. Choveu recentemente aqui.
até mesmo a própria calçada está meio espelhada. Isso aqui é água. Isso aqui é água. Olha aí, é água, choveu. Olha quantos carros diferentes. Outra coisa, vou repetir. Você olha para cá, você fica, poxa, eu vou jogar no console base, tô triste, que feio. Sobe só um pouquinho o olho, criança. Sobe o olho até aqui, até a metade da tela. Olha aqui dessa metade da tela para cima. Ah não, cara, tá lindo. Fala a verdade. Olha só. Isso aqui é o quê? Acho que aqui é território dos Valentinos. Eles não estão mostrando mais territórios. Eles estão sempre andando nos mesmos lugares. Muda uma rua, muda um quarteirão. Mas eles estão querendo dar o mínimo de spoiler possível para a gente poder, né, curtir a cidade como nunca. Inclusive, recentemente, saiu algumas declarações de pessoas que fecharam o jogo. E eles todos... É unânime, é um coro unânime. Night City é tão espetacular que você não quer sair de dentro dela. O camarada falando, eu me forcei a sair de Night City e fazer algumas missões secundárias fora da cidade porque simplesmente eu não conseguia parar de olhar para a cidade, parar de explorar a cidade. Eu fiquei horas apenas andando pela cidade. Palavras de quem jogou. Outra coisa. Parece que são 175, 180 horas para você fechar o Cyberpunk 2077 com a maior parte do conteúdo do jogo base. Deixa eu dizer para vocês. Isso é uma notícia excelente. Excelente. Eu tenho mais de 300 horas em The Witcher 3, contando com as duas expansões, e eu não fechei o conteúdo, eu não platinei o jogo. Eu fiz muita coisa, mas eu não platinei. Ficaram missões para trás, ficaram algumas coisas para trás. Se você parar para pensar que o Hearts of Stone foi uma expansão que foi uma expansão que não trouxe tanto conteúdo, foi uma ótima expansão, mas ela foi infinitamente menor que o jogo base. E daí quando você pega Sangue e Vinho, que é praticamente do mesmo tamanho do jogo base, você conclui que é basicamente 160, 170 horas que o jogo base possui. Ora, se Cyberpunk 2077 tem 175 horas, lembrando que The Witcher 3 teve duas expansões, sendo que uma delas é mais ou menos a metade da outra, e Cyberpunk terão ao menos 4, fora as 15 a 20 DLCs que vão trazer também conteúdo, missões e uma série de coisas, eu acho que a gente pode ficar tranquilo. Mesmo que várias coisas tenham sido retiradas da história principal, elas devem vir com as expansões. Vamos curtir este carrinho laranja dirigindo aqui pela cidade. Tá sensacional isso aqui. Puxa vida. Mal consigo esperar dia 10. Dia 9 eu já vou estar enlouquecido com o pré-carregamento. Ah, não interessa para nenhum de vocês, não tem nada a ver com Cyberpunk, é mais da minha vida pessoal, mas eu estou tentando, já que eu não consegui, quer dizer, eu acho que eu não vou conseguir minhas folgas, eu vou tentar trocar algumas escalas de trabalho com um colega meu de empresa e depois eu trabalho para ele perto do Ano Novo, para ver se eu consigo ficar uns 5 dias lá pro meio de dezembro jogando Cyberpunk. Isso aqui é excelente. Olha o tamanho dessa interseção. Isso aqui dá espaço para você pilotar, dá espaço para você manobrar, dá espaço para você fugir, perseguir. Olha aqui o tamanho dessa parte, as ruas e avenidas aqui estão gigantescas, tanto em largura quanto em comprimento. Isso é ótimo. Aí já corta para o Nômade, né? Porque ela disse que a gente ia ver Nômade. Bom, os Bakers, ou Backers,
a gente já tinha visto. Aqui tem a primeira grande diferença. Lembrando que não é a versão ainda finalizada. É próxima, mas não é a finalizada. Você vê que a mão não está tanto em alta definição como está, por exemplo, no PC, né? E acho que era o Xbox Series X. Mas, calma, calma. Porque olha a textura deste tecido que ele acabou de arrancar da jaqueta dele. Altíssima definição. A pia. Essa parte aqui da moldura dela tá excelente. Tá um pouquinho mais ou menos aqui. Mas aqui, ó, tá excelente. Tô mostrando isso por quê? Para vocês verem que, apesar de algumas diferenças, o jogo está bonito. Não fiquem se apegando a pequenos detalhes que não estão legais. Se apeguem ao que está ótimo. Olha aqui, ó. Olha essas placas sujas de metal em volta do espelho. Tá vendo que tá tendo um quadriculado aqui na sombra? Isso aqui, repito, é porque não está otimizado 100% ainda. Portanto, isto aqui, ó, aqui tá, isso aqui eles ainda estão trabalhando, entendeu? Foquem no que está bom. Se eles conseguiram uma textura e definição alta aqui, conseguiram aqui, por que que vocês acham que isso aqui vai ficar zoado? Outro V aqui mais latino e um cabelo também com penteado diferente. Você vê que a sombra está um pouco tremida ainda. Essas otimizações que eu falo para vocês, tenham paciência, deixe os caras trabalhar que o jogo vai ficar melhor para gente. Tá vendo? Reparem como está um pouco zoado a sombra. Isso aqui é trabalho de otimização que eles estão fazendo ainda. Tá vendo aqui? Está um pouquinho zoado. Mas eu quero que vocês vejam que não tá zoado. Calma aí, olha aqui, ó. Olha aqui, pinta, veia, olha essa parte aqui da pele. Aqui, ó, aqui ficou um pouco melhor. Então, entenderam qual é o recado, né? E agora a gente dá uma parada aqui. Aqui eu tenho poucos comentários a fazer, porque a gente já viu essa cena. Lembra que eu disse para vocês que no console base, ou nos consoles, ou nos jogos sem RTX, mas principalmente consoles, a luz costuma dar uma lavada na cena? Então, isso aqui tá meio lavado com a luz, mas isso aqui não é tipo assim, não é falta de capricho nem nada. É aquele negócio do RTX, pessoal. É a questão do contraste e tal. E outra coisa, isso aqui, eles dão uma lavada com a luz para poder trabalhar melhor a textura para vocês, para poder trabalhar melhor a definição das coisas do cenário para vocês, e para a resolução dinâmica poder ficar também, aqui não tem resolução dinâmica, mas eu digo assim, dependendo da situação, eles trabalham com a resolução dinâmica para poder não sacrificar até o FPS e tal. Deixa eu fazer um negócio aqui que vocês adoram quando eu faço isso. Pera aí. Vamos lá. Olha a diferença. Aqui tá um pouco mais de sombra, tá um pouco menos lavado de luz. Outra coisa. Tem uma claridade gigante batendo dessa janela em cima do carro. Então aqui fica mais escuro. Isso tem a ver com contraste, da mesma forma que tem a ver com RTX. No entanto, eu não posso fazer uma afirmação que tenha RTX nessa cena. Até porque, se tivesse, eu tenho quase certeza que teria que ter um brilho avermelhado aqui, que é o vermelho metálico que devia estar batendo aqui. Mas tem, no mínimo, uma simulação de RTX. Aí você vem para cá e você percebe a diferença na hora. Está um pouquinho mais lavado de luz, mas isso é normal. Tá? Isso é uma diferença normal. Pera aí. Isso é uma diferença normal entre console, base e PC.
significa que está mais feio? Não. É uma diferença básica. Simples assim. You can always look for another shop where they won't ask a lone nomad why he's hugging the border. Um negócio que eu nunca tinha notado é que tem uns buracos aqui. Eu não sei se é vidro ou se é um buraco mesmo no capô. Eu acho que são buracos. You can always look for another shop where they won't ask a lone nomad why he's hugging the border. E veja, primeiro, acho que o modelo 3D desse camarada aqui mudou. Eles mudaram um pouco a roupa dele. Eu acho que tá melhor. Outra coisa, alguns ícones, como esse aqui, ó, de sentar no carro, de entrar no veículo, isso daqui já é atualização, certo? E vai ter um detalhezinho aqui que eu quero mostrar para vocês também. Tem uma diferençazinha do console pro PC. Ou talvez não seja a diferença, mas vamos lá. That's fine. Step aside. What? Mostrar um detalhe para vocês aqui bem rápido. Olha a textura do tecido do boné. Tá bom ou não tá? Olha a textura da roupa do V. É um corino, algum, não sei, couro sintético, couro emborrachado, seja lá o que for. Tá bonito ou não tá? Eles estão trabalhando na otimização do jogo e em algumas texturas de modelo 3D, etc. Mas podem ver, ó, isso aqui. Olhando isso aqui, dá pra dizer que é PlayStation ao invés de PC? Dá pra dizer? Se eu olhasse essa textura aqui, eu não saberia te dizer se é PC ou PlayStation. Olha aqui a costura do boné. Você vê as marcas do tecido do boné. Olha aqui um leve descosturadinho no jeans aqui da jaqueta dele. Fine. Step aside. What? Aqui dá pra ver certinho, ó. Aquelas imperfeições típicas de jeans. Olha aqui, gente. Um remendado aqui na camisa dele. Ah, não. Para com isso. Aqui eu quero chamar a atenção. Definição do interior do carro. Para mim tá excelente. Mas eu quero que vocês prestem atenção no som. No som. Quando ele tirar isso aqui. Ele vai tirar esse módulo aqui que tá dando um problema. Como é que é o nome disso aqui mesmo? É tipo uma... Um receptor de bateria. Eu esqueci o nome. E ele vai fazer é como se fosse uma gambiarra, ele vai fazer um atalho, ele vai fazer um contorno, ele vai fazer uma ligação direta deste cabo da bateria aqui. Mas eu quero que vocês prestem atenção nos barulhos. Any idea what to do? I'm gonna bypass the coupling and rig a hot wire. Compressor will run on and on. It could seize up. Tem uma leve alteraçãozinha. Mas isso eu tô... Eu sou meio doido. Porque eu presto demais atenção em alguns detalhes que tem muito a ver com... Bom, enfim, não vou agora começar a divagar aqui. Mas vamos lá. Textura do braço. Absurda. Tá muito boa. Roupa. Excelente. Metal do veículo. Excelente. Peças do carro. Top. A única coisa que tem que dar uma trabalhadinha, um pouco, é a lama. Só isso. O único problema que eu estou vendo aqui. Inclusive, os efeitos sonoros estão muito próximos daqueles efeitos sonoros que eu ouvi uns meses atrás. Teve só um leve emborrachadinho de quando ele encaixa o fio ali que eles tiraram. Aqui dá pra ver, ó, a roupa dele muito melhor. Sujeira, poça de óleo aqui. Os cabos... Droga. Para de aparecer. Os cabos aqui. Sombra dos cabos no chão. Não sei o que de Satã.
tá escrito aqui, mas vamos lá. O barulho do carro tá um pouquinho diferente também. Agora, tem um detalhe aqui desse carro aqui. Tem um detalhe que eu acho que a maioria já percebeu. Mas tem outro detalhe que eu acho que ninguém percebeu. E que pra mim melhorou absurdamente. Eu espero que esteja em todas as versões. Se só tiver no PlayStation ou no Xbox, se só tiver nos consoles e não tiver no PC, o que seria completamente contraditório, absurdo, eu ficaria triste. Mas vamos lá. Primeira diferença, e isso tem a ver, obviamente, com o fato de que eles melhoraram o jogo, eles vêm trabalhando, é que tem esse cachorrinho aqui, esse Bubblehead de cachorrinho. Isso aqui não necessariamente vai estar nesse veículo. Isso aqui, eu acredito que ele encontrou e colocou no carro. Isso daqui é uma das coisas que você vai poder customizar no seu veículo. Não sei em relação ao painel. Não sei em relação à pintura do veículo. Parece que a gente vai poder escolher a pintura. Mas esses detalhezinhos aqui, com certeza. Mas não é isso que eu quero chamar a atenção. Eu quero chamar a atenção para outra coisa. Presta atenção. Prestem atenção. Primeiro, só uma pausa bem rápida aqui, tá? Honestamente, olhando esse painel, olhando tudo isso aqui, pra mim, tá mais bonito que no PC. Ah, não, mas isso é um absurdo. Agora você tá mentindo pra gente. Não, eu não tô mentindo. Essa versão que a gente tá vendo no jogo aqui é superior à versão que a gente viu lá atrás das origens. Lembra aquele vídeo das origens, dos Life Paths, que tinha o Corpo, o Street Kid e o Nomad? Aquela versão não está nem perto desta versão aqui. Esta versão aqui está muito mais adiantada. E esta versão não é final. Então esta versão aqui do interior do veículo está muito superior àquela. Mas também não é isso que eu quero chamar a atenção de vocês. Agora, presta atenção. Repararam? Não repararam? Então segura as pontas aí. Essa é a terceira vez que ele vai tentar ligar o veículo. Escutem. Agora eu vou voltar aqui para vocês verem. É sutil, eu sei, mas eu achei isso maneiro. Na terceira vez que ele tenta ligar, ele fica apertando o acelerador com o pé. Essa aqui é a versão do PlayStation. Inclusive a iluminação da versão do PlayStation eu tô achando até melhor do que essa aqui do PC. A iluminação do PlayStation tá melhor. Mas veja bem, não era buraco no capô não, era só uma abertura lá pra entrada de ar e tal, enfim. Mas vamos lá, no PC... Ó, não tem o barulho da roupa dele. Não tem o barulho da roupa dele quando ele tá apertando o acelerador. Vamos lá, todo mundo quieto. Agora, presta atenção. Só tem o barulho do acelerador. Versão do PlayStation. Pera aí. Agora, hein? Eu não sei se vocês conseguiram escutar. Esse jogo aqui que a gente tá vendo no PlayStation é mais perto da versão final. Aí tem esses detalhezinhos. Terceira pessoa. Vocês repararam que esse carro aqui é bem pequenininho, né? Você percebe que o carro é pequenininho porque o joelho do Jack tá praticamente colado com o painel. Ele é um cara grande, ele tá praticamente sentado no seu colo. Isso é um carro pequeno. Reparem depois, quando vocês estiverem dupla, em carros grandes, carros bons, para vocês verem a diferença. He did. I was just... A iluminação do PlayStation tá muito boa. Olha, tá muito boa. É a melhor iluminação que eu vi até agora, depois do Ray Tracing. Make it sure. Listen, friend.
We're both professionals, ain't we? Jack, excelente, ó. Modelação dele tá ótima. Painel do veículo aqui, tudo. Hey. Excelente. Sure you've moved contraband before? Why, are you nervous? Me? Helicóptero, essa região aqui tem bastante patrulha. Por conta de empresas de construção civil que trabalham aqui na periferia. E eu inclusive tem um vídeo meu que eu falo sobre isso, da parte do lore. Que é aquele, se eu não tô enganado, que eu falo sobre o Sylvester Stallone. Mas isso daqui é... Esse helicóptero ali é parte da defesa e da patrulha dessas empreiteiras, né? Das corporações que fazem... Que são empreiteiras também, que trabalham aqui na periferia. Essa parte aqui. Olha, vou falar. A parte que mais me animou de toda a gameplay do PlayStation é essa. Primeiro, me parece que isso daqui é tipo uma alfândega ou uma delegacia. Mas se vocês quiserem que eu chute o que é isso aqui, eu vou dizer exatamente para vocês o que eu acho que é. Espero que vocês estejam preparados, porque eu tenho dois motivos para achar que isso daqui é aqui dentro. Aquilo ali é exatamente aqui dentro. É a patrulha da fronteira. Night City magnífica lá ao fundo. Aqui, todas as placas de energia solar. E quem entra por onde aqui na fila? Vamos lá? Por que que eu acho que é isso aqui? Bom, duas pistas. Caramba, como é que eu falo? Duas pistas, duas evidências, vai. Duas evidências. Nós temos três pistas aqui, assim como nós tínhamos lá. Três pistas aqui. Border Socol Patrol. Patrulha da borda. Socol, não sei, pode ser uma abreviação de alguma coisa que eu ainda não entendi, pode ser o nome de uma corporação, mas aqui tem, ó, controle de zona. Vamos lá. Imigração e inspeção de pessoal. Califórnia do Sul. Aqui tá o laranja. Pra cá. O que eu falei com vocês no outro vídeo? Que eu achava que o laranja era dos nômades. Era da galera que vinha de fora. Era de todo mundo que era esquisito, que era estranho. Mas que era, entre aspas, vagabundo. Os estranhos, pessoas normais, street kids, era o vermelho aqui. Estranhos, pessoas vindas de outras cidades... Aqui é a pobraiada, aqui alguns pobres, mas, né, que não são, tipo, sobreviventes, não são ciganos, nômades, etc. E aqui, a elite, as corporações. É o que eu estava suspeitando. Você vem aqui, a origem, a menina que apresenta isso aqui, deixa eu ver, minuto 3 e 5. Tô falando dessa loira aqui. Essa loira aqui... Ela fala no começo desse vídeo. No começo desse vídeo aqui, que nós vamos acompanhar os nômades. E aqui, ó. Mais gente entrando e você é obrigado a vir aqui. Entre o prédio de segurança de fronteira. Isso aqui me animou demais. Por várias razões. Mas vamos lá. Eu vou soltar aqui, daí eu vou falando. If you're armed, place your weapon here. Se você está armado, deixa seu... Enfim, se você está armado, deixa suas armas aqui. Aí você pega. Efeitos sonoros ótimos. Eu adoro esses computadores maçudos deles. Now please report to room number two.
Daí ele fala, vai para o quarto número 2. Olha essas pessoas, o mapa dos Estados Unidos. NUSA. Falo isso com vocês há quanto tempo, hein? Que eu venho falando do NUSA. New United States of America. E aqui tá a nova bandeira dos novos Estados Unidos da América. Agora, o que me animou absurdamente nisso aqui? Primeiro, tinta saindo do chão, sujo, pobre, luz artificial, guarda, burocracia, etc, etc. Por que que eu tô falando tudo isso? Vou dar uma pausa rapidinha aqui e vou mostrar para vocês o jogo Flashback. E vou falar rapidinho sobre ele e vou voltar para a gameplay do PlayStation, que já está chegando no final. Mas eu preciso falar sobre isso. Vamos lá. Eu quero começar pelo seguinte. Olha só. A premissa desse jogo Flashback é um jornalista. Na verdade, você começa jogando com o Conrad, com esse carinha aqui, e você perdeu a memória. Você tem um cubo holográfico que tem a sua imagem falando com você. E a sua imagem pede para você procurar um doutor que tem essa cadeira aqui. Pede para você procurar esse doutor, que ele vai ajudar você a lembrar quem você é. Aí o doutor pega o cubo, bota aqui e você recupera a sua memória. Olha que interessante. Esse é o doutor, essa é a cadeira que você senta para recuperar a memória. Veja como esse jogo da década de 90 bebeu da fonte de Cyberpunk 2020 e como o Cyberpunk 2077 e os poloneses da CD Projekt amam videogame. Eles são de verdade, eles são fãs mesmo, eles são poser, como o pessoal gosta de chamar por aí não. Eles realmente gostam de jogos. Isso daqui é um conceito super futurista. Olha esse óculos. Olha esse óculos aqui. Olha que interessante. Esse óculos. Daí esse jornalista, ele descobriu que tinha um óculos que conseguia identificar quem era humano quando você olhava para um ser humano, para as pessoas, enfim. Você, pelos olhos, você conseguia identificar quem era humano e quem estava fora do padrão humano. Então ele percebeu que tinha alguma coisa esquisita no mundo. Ele gravou, olha aqui, ele usou esse cubo para gravar a memória dele. Pegaram ele e uma corporação veio e o levou, sequestrou. Esse momento aqui é um momento em que você está num local tentando voltar para a Terra. Você percebe que você não está na Terra, você não está no planeta Terra. Você não sabe o que você está fazendo aqui, você não sabe nem onde você está. E você está tentando voltar para o planeta Terra. Isso daqui é um mapa do metrô do local. E veja, tem a Estação Ásia, Estação América, África e Europa. Esse lugar aqui é gigante. Você sabe onde é que a gente está? A gente está na Lua de Titã. A Lua de Titã é uma lua do planeta... Se eu não me engano, é uma lua de Saturno. Eu posso estar enganado. Mas a gente está na Lua de Titã. A gente descobre isso. E aí eles fazem um metrô gigante com os continentes. Claro, não do tamanho dos continentes, mas... Você tem lá, são áreas gigantescas, então tem a área da América, que tem o bar, tem a área da África, que tem a prefeitura e a agência de viagem, por aí vai. Na Europa tem o centro de trabalho, de emprego. E olha só, pichado, sujo. Quando eu vi esse trem, eu vi o estilo desse jogo, e essa pichação, essa sujeira, na mesma hora, a primeira coisa que veio na minha cabeça foi essa ideia desse conceito cyberpunk. Esse jogo me marcou muito.
Eu até falei para vocês, eu criei uma história em quadrinho depois que eu fechei esse jogo. Eu joguei no Mega Drive, eu devia ter acho que 14 anos. Eu adoro os barulhos desse jogo. Eu adoro os barulhos desse jogo. E eu me lembro que nessa época não existia imersão. Imersão era um conceito subjetivo, dependia de quem jogava. Os jogos não ofereciam zero imersão. Mas eu sempre fui do tipo da pessoa que gostava de mergulhar de cabeça em tudo. Eu via filme da maneira mais imersiva que eu pudesse. Quando eu lia os livros, eu pegava um livro, alguma história maneira, eu preparava o meu quarto de uma forma que eu pudesse ficar bem imersivo na leitura e por aí vai. Olha esse bar. Olha o conceito desse bar futurista da Lua de Titã. Eu tô mostrando tudo isso aqui para vocês. Isso daqui é muito interessante. Isso daqui é você tentando. Você precisa de dinheiro para voltar para a Terra. E para você poder voltar para a Terra, você tem que pagar lá 10 mil créditos. Para você conseguir créditos, você precisa trabalhar. Para você conseguir trabalhar, você precisa de uma autorização de trabalho, papéis. Essa burocracia toda tem muito cara de cyberpunk. E a gente no Brasil consegue compreender perfeitamente, porque este aqui é o país da merda da burocracia. Você tem um guichê que a pessoa pega o seu papel, aí você vai para o outro guichê para a pessoa assinar o papel, aí você vai para outro guichê para outra pessoa carimbar o papel, aí você vai para um outro guichê para a pessoa ir lá e perfurar o papel e botar numa pasta. É criar dificuldade para vender facilidade. Essa é a expertise do cidadão brasileiro. Isso tem que mudar, isso é cultural. Olha o barulho desse ventilador. E aí você chega aqui no centro administrativo, aí você fala com um guichê, ele manda você ir para outro guichê, o outro guichê manda você subir. Aí você vai para a janela A, o cara fala, o fusível queimou. Aí você vai para o outro guichê, vai para o guichê B. Aí o cara não te atende, está ocupado, você vai para o C. Aí ele diz assim, aí o guichê C, eu preciso de um... Aí você fala, né, eu preciso de uma permissão de trabalho. O cara do C diz, não é aqui, é no guichê B. Você volta para o guichê B, eu quero uma permissão de trabalho. Ai, meu Deus, ok, tá, vai falar com o chefe. Aí quer dizer, você foi no guichê A, pra ir pro guichê C, pra voltar pro guichê B, pra ele te mandar pro chefe. Aí o chefe faz o quê? Tudo bem, eu posso te dar uma pessoa de trabalho, mas eu preciso da sua identidade. Você conseguiu permissão de trabalho. Olha como esse jogo ele mexe, ele usa bem, ele explora bem essa questão da burocracia, essas questões que são típicas de tema cyberpunk. Aqui você está indo para a agência de trabalho. Aqui está a agência de trabalho. Você vai mostrar a papelada, a permissão de você ir nos terminais para conseguir os trabalhos que você precisa e os créditos que você precisa. Você volta pro bar, falar com as pessoas, aí o cara fala, vai procurar não sei quem, fica o jogo de empurra, até que finalmente você consegue os créditos necessários para poder entrar num programa de TV onde você corre o risco de morrer, mas se você sair vitorioso, você ganha 10 mil créditos, que é o suficiente para poder comprar uma passagem para a Terra. E aqui está o programa de TV, ó. As luzes aqui, as luminárias, as câmeras espalhadas por tudo. Vem esses agentes e esses robozinhos aqui para tentar te matar o tempo todo. Venceu. Olha esse cara com essa roupa aqui. Esse jogo é da década de 90. Olha o visual que deram para esse cara. Cabelo amarelão, microfonão, a câmera aqui.
a roupa, parece um moletom, todo colorido. Aí faz aquela coisa toda, né? Fotos e não sei o que e tal. Toma aqui, ó. Uma passagem pra Terra. Coisa que só a elite da elite da elite consegue ir, porque é caríssimo, né? Tem que trabalhar muito e tal. E aí aqui essa nave tá indo pra Terra. Aqui tá a lua de Titã, ó, lua de Saturno. Olha a navezinha aqui, ó. Vai pousar aqui dentro da navezona. E você vai pra Terra. Eu já vou explicar por que eu tô mostrando tudo isso pra vocês. Você cai nesse buraco. E você vê essa reunião secreta. Esse aqui é um humano, certo? Errado. Irmãos, congratulo vocês. Veja com quem que ele tá falando. Nesse momento do jogo, você descobre que aliens estão entre nós. Aliens estão entre nós. Você cai e imediatamente o alien aponta a arma para você e fala: leve esse filho da puta para as dungeons, para as masmorras. Isso é na Terra, tá? E você é levado preso. Então, tudo isso, na hora que eu cheguei aqui, pessoal, na hora que eu cheguei nessa parte aqui, que a gente entrou aqui, que tem toda essa burocracia para entrar em Night City. E daí eu me lembrei daquele filme do Schwarzenegger, o Running Man, que é o... Peraí, só um segundo. No Brasil, ele ganhou o nome de O Sobrevivente. No Brasil, esse filme ganhou o nome de O Sobrevivente. Esse aqui é um apresentador de um programa ultra mega popular de um planeta Terra futurista. Isso daqui é no futuro. E aí, os piores bandidos do mundo usam essa roupa aqui, são colocados nessa carrinhola aqui, que desce por dentro de um, como se fosse um tobogã, e lá o cara é o seguinte: os piores bandidos, a pária da sociedade, ao invés de morrer e para, sei lá, cadeira elétrica ou para prisão perpétua, eles criam uma espécie de entretenimento. E esse sádico aqui pega, eu não tô defendendo um bandido não, tá? Deixar bem claro isso. Mas esse sádico aqui ganham rios de dinheiro para botar pessoas condenadas nessa cadeira. Eles descem por um tobogã e vão parar num estúdio gigantesco onde vários mercenários equipados com armas futuristas e com as melhores roupas e melhores equipamentos tentam assassinar esses caras. E eles têm que ir passando como se fosse de fase. Vão passando dos setores daquele terreno até chegar no final. Se eles conseguirem chegar no final, eles ganham um prêmio, a sentença é anulada, um prêmio bilionário, e vão para uma, sei lá, vão para uma ilha paradisíaca viver lá. Só que enquanto isso, esse cara aqui fica tocando terror, xingando, e as pessoas, o público, nós, por trás da mídia, somos enganados a todo momento. Sabe por quê? Porque o Schwarzenegger, por exemplo, aqui, não é um condenado nem criminoso. Ele tá aqui porque ele incomodou alguém. Vocês percebem como é que funciona a mídia? Obviamente que eu não tô dizendo a mídia inteira. Tô falando da mídia especificamente nesse filme. Mas na vida real, existe uma certa realidade por trás disso aí. Agora tem um outro filme, do Schwarzenegger também, chamado Vingador do Futuro. Eles colocam ele nesse negócio aqui, ó. Tá vendo que tem duas espuminhas aqui? Eles dão um eletrochoque nele aqui gigante, apagam a memória dele e colocam outra no lugar. Mas tem um motivo para eles terem feito isso com ele, vocês têm que assistir o filme. Eu prefiro esse aqui 1 milhão de vezes a refilmagem, tá? Não é saudosismo, não é nada disso não. Tem refilmagens que ficam bem melhores que o original, mas nesse caso aqui não tem nem comparação. O filme do Schwarzenegger é infinitamente superior à refilmagem. Vejam esses equipamentos, vejam essa estética, tudo isso com certeza serviu de inspiração e a CD Projekt bebeu da fonte. Então quando eu vi isso aqui,
essa burocracia, esses corredores. Essa burocracia, esses corredores. Esses números do guichês, tinta saindo, sujeira no chão. E daí você tem que falar com o cara na mesinha e não sei o quê. Esse daqui é o guarda da fronteira. Olha lá, vai dar conversar com você, tá pedindo os papéis, né? São os documentos. Aí você apresenta os documentos para ele, pergunta se é rotina, se todo mundo tem que passar por isso ou se é só ele. Por que que eu falei aquela história para vocês sobre a minha teoria de ter várias entradas diferentes? Por que que eu falei com vocês sobre a minha teoria de ter várias entradas diferentes para Night City? Porque eu tenho quase certeza que quem entra por aqui, eles não param, não pedem identificação, nada. Aqui, depende. Vão pedir algumas coisas para uns, algumas coisas para outros. Mas a pobraiada da periferia, não que aqui seja rico, mas essa galera que vem da periferia, os nômades, eles passam por um escrutínio para poder entrar na cidade, que é muito mais difícil. É muito pior. Então tudo isso são deduções que eu estou tomando. Tá vendo? Ele tá olhando os seus documentos e tal, perguntando o que, que você está transportando, esse tipo de coisa. E aqui você chega em Night City. Aqui você está entrando em Night City, junto com o Jack, naquele carrinho apertadinho. Tá aqui o cachorrinho, só que dessa vez quem tá dirigindo é o Jack. Olha que legal o efeito do carro passando por cima da lombada, chuva, pessoas na rua, vapor de poluição, chuva batendo no para-brisa. E aí os comentários do V. É uma cidade grande como qualquer outra, ele diz. E aí o Jack pega e corrige ele, negativo. Isso aqui não é uma cidade igual a qualquer outra cidade, não. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Ele tá falando de lendas, hein? Olha como o volante fica próximo do peito dele. Esse carro é pequeno. Isso aqui é justamente para te dar a sensação, para você entender que o carro é pequeno e apertado. O que que muda a sua jogatina ver isso aqui? O que que muda? O veículo tá saindo do ponto A pro ponto B do mesmo jeito. Certo? Se você estiver dirigindo ou se você estiver no carona, não importa. Ele vai fazer a mesma coisa. Vai te levar de onde você está até o local onde você quer chegar. Então, para que fazer essa diferenciação aqui? Por que que todo mundo não fica a mesma distância? Por conta de imersão. A CD Projekt quer que você entenda e quer que você entre nesse momento. Ela quer que você entenda que vocês estão sem condição. É uma outra maneira de contar várias coisas sem dizer nada. É um princípio da arte audiovisual e também fotográfica. Ainda mais fotografia, que não tem som, não tem áudio. Você tem que contar uma história com uma foto. Lendas nascem aqui. O Jack falando: olha como a tempestade ficou mais forte. Olha a luz. Pessoal, vocês estão olhando o PlayStation. Eu acabei de ler uma matéria agora há pouco, eu fui tomar banho, eu li uma matéria dos desenvolvedores da CD dizendo que o jogo no PlayStation 4, não estão falando do Pro, nem estavam falando do PlayStation 5, nem do Xbox One X, nem do Series X. Eles estavam falando do Xbox One e do PlayStation 4. Acabou de sair essa matéria. Disseram que o jogo está lindo nos consoles. Honestamente, podem falar o que quiserem. Eu acredito da boca da fera, da boca dos caras. Eu prefiro acreditar na versão dos poloneses. Eles não têm motivo, eu não tenho motivo nenhum para duvidar deles. Agora veja, aumentou mais ainda a tempestade. Olha aqui o efeito da água batendo no vidro. Olha que massa. Distorção da imagem por causa da água. A galera aqui, ó,
barraquinhas, pessoal aqui encolhido por causa da chuva. Nós estamos em Little China, apareceu aqui, aquele subdistrito que é mega abarrotado de gente. Olha isso que foda. Aqui tem os gangers. Ganger é assaltante, membro de gangue. Estão mandando um cara sair do carro. São esses dois aqui. Olha lá, eles estão assaltando esse cara, eles querem roubar o carro. E querem roubar o carro também. Já deram até um tiro de advertência. Aí o Jack se debruça, ele para o carro, se debruça, porque ele já sabe o que vai acontecer. Presta atenção. Checa, dá uma olhada nisso, vê. Saca só. Olha a merda que vai dar agora. E vem esse trampolho dessa nave aqui. Isso daqui... Olha isso. E daí o cara pula, o outro pula e ó, já foi um pro saco, já foi outro pra vala. Acabou. E ele tá dizendo... Presta atenção. Eu vou ter que parar aqui porque eu tava narrando o que tava acontecendo aqui e eu tinha que ver o que tá escrito aqui embaixo. Aí o V diz, ué, parece que não é a polícia típica, né? Ah, olha o detalhe aqui, ó. Na hora que abre, olha a luz vermelha. Cara, pessoal, os detalhes desse jogo são incríveis. Nós estamos olhando o PS... Nós estamos olhando o jogo do console base agora rodando no PlayStation 5, beleza? Vamos lá. O Jack vira e fala assim, porque esses aqui não são policiais normais. São Max Tech. Departamento de Polícia de Night City é tipo uma tropa de elite do Departamento de Polícia de Night City. Vocês já tinham ouvido falar do Max Tech? Nem eu. São esses caras aqui. Então, pra galera que diz assim, pô, dá pra fazer igual GTA e sair tocando o terror, pagando de louco, aloprando no meio da rua? Dá. Daí você se vira com esses caras aqui. Os M-Tech, eles chegam quando as coisas fogem do controle. Ou seja, eles assumem o poder de polícia, que é privado. Aí eu faço a pergunta pra você, que tá querendo aloprar, tá querendo chegar e tocar o terror como se isso aqui fosse Battlefield ou Call of Duty ou GTA. Vocês assistiram ao filme Tropa de Elite, o primeiro? Vocês se lembram quando o sargento... Como é que era o nome daquele sargento? Esqueci. Vocês vão lembrar nos comentários aí. Chega aquele sargentão lá, o principal do filme. Vocês se lembram o que ele fala pra polícia na hora que eles chegam, bem na abertura do filme? Ele vira e manda todos os policiais, cala a boca, vai ficar todo mundo aqui embaixo, não vai subir ninguém, não vai subir ninguém. E os caras chegam e resolvem a parada em 5 minutos. Vocês se lembram quando os bandidos matam um dos policiais que tem uma faca na caveira? Vocês se lembram o que o cara faz, qual é a primeira coisa que o cara faz? Ele fica desesperado e se isola, ele se esconde, ele fica dias escondido. Porque ele sabe que ele assinou a sentença de morte dele. Isso daqui é a tropa de elite ao quadrado, ao cubo. Então, meu irmão, você quer pagar pra ver? Quer dar uma de fodão? Quer aloprar? Vai fundo. Enfrenta aí o MacTech. Vai lá, se você acha que você tem disposição suficiente, tem condição, manda ver. Olha lá. E o Jack tá dizendo, é rapidinho pra resolver o problema. E aí esses caras pegam e dizem, vaza, passa. Detalhezinho, vocês estão vendo bem esse cara aqui? Olha a posição dele, olha como é que ele segura a arma. Isso aqui é posição padrão. Isso daqui é postura tática de soldado de elite. Não estão satisfeitos? Não estão satisfeitos? Segura aí. Não precisam acreditar em mim, não. Olha aí o Max Tech. Max Tech. Detetive de Night City. Midnight Arms. Aquela corporação que também mexe com arma. Muito boa a corporação. Fabrica armas de qualidade muito boa. Tá aqui, ó. Crachada Departamento de Polícia de Night City. Max Tech,
Eu nunca nem parei para dar zoom na roupa dos caras. Primeiro, porque eu nem tinha reparado nisso aqui. Segundo, porque eu tinha visto esse Night City Police Department aqui. Achei que era departamento de polícia de Night City. Achei que era polícia policial mesmo, né? Mas não. Esses caras que estão naquele trailer de 7 anos atrás são os famosos Max Tech. Foram revelados pela primeira vez na gameplay do PlayStation. Tranquilo? Tá bom pra vocês? E olhe que legal. Vou falar sempre. Linguagem corporal. Só quero que vocês reparem agora no Jack. Só olhem pro Jack. Isso daqui é linguagem corporal. E é uma obra de arte como jamais vista em nenhum outro jogo. Exclusividade de Cyberpunk. Nesse nível de imersão, de trabalho artístico de linguagem corporal, é a primeira vez que nós vamos ver. Reparem como as atitudes do corpo, as atitudes físicas do Jack são não só naturais, como completamente condizentes com o que está acontecendo. Só reparem o que ele faz. Olha lá, ele muda o tom da voz, ele se debruça, o queixo dele vem parar aqui, ó, perto do volante, ele aponta o dedo ali, mas aponta sem esticar a mão, porque ele, ao mesmo tempo que quer ver, ele quer ficar escondido, porque ele está com medo. Claro, quem não vai ficar com medo dos Max Tech e das gangues de um modo geral? Né? Isso daqui é guerra, gente. Isso aqui é guerra, barra pesada. Continuem vendo. Olha como é que ele vai mexendo a cabeça para um lado e para o outro. Isso é típico, a gente faz isso. Repara a cabeça dele mexendo de um lado para o outro, como se estivesse buscando detalhes. Olha o olho dele como vai para lá e para cá. Ele tá olhando ali para cima, ele tá olhando para os caras, ele tá procurando detalhes. Olha lá, vira para você para passar o recado. Olha lá, o que ele faz com a mão. Reparou que ele fica fazendo sim com a cabeça enquanto ele fala? Sabe o que é quando você balança a cabeça afirmativamente? Quando você está falando e balança a cabeça afirmativamente, isso é sinal de ênfase. A gente faz isso sem perceber. Presta atenção na cabeça dele. Presta atenção. Olha lá. Olha lá. Viu ele balançando sim com a cabeça? E sem ênfase. Ele está dando ênfase no que ele está dizendo. Ele está querendo chamar sua atenção para o que ele está falando. Tipo assim, presta atenção. Só que esse jogo não vai pegar ninguém no colo. Esse jogo não vai pegar ninguém no colo e dizer assim, presta atenção no que o Jack está dizendo. Esse jogo vai usar a linguagem corporal para te ensinar as coisas. Se você ficar desatento, azar o seu. Eu venho dizendo desde o meu primeiro vídeo de lore nesse canal. Isso aqui é RPG. Isso aqui não é FPS. Isso aqui não é ação-aventura. Não é Tomb Raider. Isso aqui não é Shadow of Mordor. Isso aqui não é GTA. Isso aqui não é Uncharted. Nem Call of Duty. Isso aqui é RPG. Imersão ajuda. Role playing. Vocês estão enjoados de me ouvir falar isso. Você viu o finalzinho ali que o Jack faz? Repara no Jack quando a gente passa pelo policial. Gente, isso é muito... Isso é um cuidado. Me mostra outro jogo que tem isso. Só peço isso pra vocês. Me mostre outro jogo que tem isso. Olha o Jack. Olha como ele olha pro cara antes de passar. Olha a linguagem corporal dele agora, que ele tá puto. Ele tá puto porque vocês chegaram em Night City por conta de um contrabando que vocês estão fazendo. Vocês estão numa missão pra vir pra cá. Olha como ele tá puto. Olha a linguagem corporal, a mão, o que ele faz com o braço, o que ele faz com a cabeça, o jeito que ele encurva o corpo pra frente, como quem demonstra assim, tô contrariado pra caramba. Pessoal, esse jogo é uma obra de arte. Presta atenção. Lembra que eu falei?
Essa posição aqui é posição de desagrado, de agressividade. Olhar, ficar olhando para o chão enquanto fala e sobe o tom da voz é nervosismo. Olha, nossa, olha o que a boca, olha o que o músculo da boca dele vai fazer. É, olha só, presta atenção. Ele tá puto que deu um negócio errado. O V responde, a gente assumiu um risco. A gente assumiu um risco. Ele, eu não sei de quem eles estão falando. É alguém que sacaneou os dois. Ele assumiu outro risco. Ele presumiu que nós não tínhamos um clã para dar suporte a gente. E nós não tínhamos mesmo. Ou seja, ele blefou e ele acertou. Ele fudeu com os dois. O Jack está contrariado porque a gente acabou de ser fudido no jogo. A gente foi sacaneado. Quando o V joga a real para ele e fala isso aqui, presta atenção no que o músculo do lado da boca do Jack vai fazer. Você viu que ele morde o lábio e ele dá uma... Ele dá tipo assim, ele mexe um pouco franzindo o nariz. Isso é uma reação típica de quem tá contrariadíssimo. Aqui, ó. Vou voltar para vocês verem. Ah, pessoal. Vai ficar criticando a CD Projekt, cara. Quando a CD Projekt merece crítica, vamos criticar, vamos ser justos. Mas espera aí. Os caras são fodas, pô. E ali o Jack e o V estão conversando, porque o Jack está devendo uma grana pro V e o V quer que ele pague, pelo que eu entendi. E aqui a tempestade está bem forte. E tá lindo. E agora os caras chegaram para... Alguma merda aconteceu, né? A gente já tinha visto essa gameplay aqui, se eu não me engano, num outro trailer, mas vamos lá. Agora a gente sabe o que tá acontecendo. Eu tô falando, a CD Projekt não tá mostrando muita coisa. Repara que às vezes a chuva fica mais fraca. Isso aqui é por causa dos prédios, é por causa da cidade. Tem partes que vai chover e tem partes que não vai por conta justamente dos arranha-céus e tudo mais. Aqui o V está tentando acertar esse cara que está com a arma. Presta atenção no que o Jack diz. E são scavengers, tá? São scavengers. Olha aqui, ó. Derrote os scavengers. E aí o Jack grita, V, mire no motorista. Você atira no motorista e aí... Acabou o trailer. Pessoal, eu tenho mais uma coisinha que eu quero mostrar para vocês. Sabem o que que é isso aqui? São Cyberpunks 2077 de Xbox One e de PlayStation 4. Isso aqui é uma caixa que chegou com os jogos enviadas pela CD Projekt Red para lojas que vão vender a mídia física. Então, na próxima vez que vocês ficarem nervosos, será que o jogo vai ser adiado? Aqui, ó. É extremamente improvável que este jogo seja adiado, porque a CD já está enviando ele para as lojas. Ah, isso não basta? Estão prontos? Vejam isso. Xbox One, PlayStation 4, todas essas caixas amarelas têm Cyberpunk 2077. E isso é uma loja. Pessoal, a chance desse jogo ser adiado mais uma vez é mínima. E a cada vez esse mínima é mais mínima ainda. Vou repetir o mantra do canal. Por favor, interiorizem o que eu vou dizer para vocês. Se afastem de pessoas e ambientes, youtubers, streamers, jornalistas, blogs,
sites, grupos tóxicos, profetas do apocalipse do fim do mundo. Eles podem acertar uma coisa ou outra? Podem. Mas vale a pena, pela informação, vocês ficarem num ambiente que vai deixar vocês cada vez mais ansiosos, mais nervosos, mais tristes, cultivando o que? Ódio dentro de vocês? É isso que vocês querem? Se afastem destas pessoas. Procurem, não estou falando para ficarem aqui. Fiquem se vocês se sentirem bem, se vocês acharem que eu mereço a confiança e a atenção e a visualização de vocês. Mas não é disso que eu estou falando. Busquem pessoas ponderadas e equilibradas, que passem as coisas em cima de fatos. Eu já silenciei algumas pessoas tóxicas que chegaram aqui, vocês nem ficaram sabendo. Nem as pessoas que foram silenciadas estão sabendo, porque elas continuam postando comentários achando que tem alguém lendo. Tem uma opção no YouTube que você silencia a pessoa, ela nem sabe que foi silenciada. Ela fica postando o ódio dela, ninguém lê. Ela lê o ódio dela. Eu não leio, vocês não leem. Ela fica num limbo, escrevendo pro vazio. Eu não tomo essa atitude com frequência. Eu fico observando, eu fico olhando o padrão. Todo mundo tem o direito de, às vezes, acordar num dia ruim e falar merda. Ok, eu vou avaliando o padrão. Quantos comentários ela fez? Quantas vezes ela foi tóxica? Ela teve a intenção de ser tóxica ou eu que estou entendendo, estou interpretando dessa forma? Eu procuro ser bem justo. Então eu já silenciei algumas pessoas que vêm aqui para diluir, para disseminar ódio mesmo, disseminar confusão, caos, sabe, ficar rotulando as pessoas. Vocês nem sabem. Eu sei porque os comentários todos que chegam aqui eu vejo, porque eu recebo um e-mail. Eu tenho uma ativação no meu canal que eu recebo e-mail me avisando, olha, foi feito um comentário e tal, e aí eu fico olhando. Aí eu sei exatamente tudo que estão falando. Alguns ficam retidos para análise. Então não se preocupem, eu estou olhando tudo. Eu quero esse ambiente aqui super tranquilo, saudável, civilizado, beleza? Façam a parte de vocês, se afastem dessa galera. Eu não vou mentir para vocês, eu posso cometer um erro, já cometi. Vieram os inscritos, me corrigiram, eu fui atrás da informação, realmente estava errado. Agradeci a correção, me retratei. Esse vídeo foi muito bom, muita gente falando, poxa, mostraram o Xbox, não mostraram o PlayStation, tá aí, ó. Tô deixando o trailer rolar aí enquanto eu falo, tirem vocês as suas conclusões, se tá bonito ou não tá, se a iluminação tá boa ou não está, se a qualidade das texturas, da iluminação, do RTX simulado. Olha, honestamente, eu tô olhando o trailer rodando aqui agora e pra mim, vou repetir, se alguém dissesse é computador, eu não ia duvidar não. Tem um probleminha ou outro? Tem. Mas repito, esta versão que nós estamos vendo agora não é a versão final que vai sair no dia 10. A versão do dia 10 vai estar melhorada e vai vir o patch do Day 1, do dia 1, que vai melhorar mais um pouco ainda. Deem um voto de confiança a CD, pessoal. Os poloneses são fodas. Eles sabem o que eles estão fazendo. Hoje não vou deixar a pergunta no final do vídeo, mas eu costumo fazer aquelas enquetes da comunidade e eu perguntei o que vocês achavam de eu trazer conteúdos diferentes para reforçar o conteúdo dos vídeos. E a maioria diz que gosta quando eu trago dicas de filmes, de seriados. Livros eu trouxe poucas dicas, mas também de outros jogos, então hoje eu trouxe o flashback para dar uma encorpada no vídeo. Para não dizer que não teve nada no finalzinho maneiro, olha que legal esse negócio aqui, que uma pessoa, não sei quem foi que fez, então não vou poder dar o crédito à pessoa, mas foi algum fã da CD que fez. Isso aqui é Cyberpunk. Isso aqui é Blade Runner 49. Cyberpunk, Blade Runner. Será que os poloneses gostam de ver filmes além de jogar? Será? Lindo, né, pessoal?
é um filmaço. Esse aqui é o Blade Runner 49. Eu já dei indicação do Blade Runner original. O Blade Runner original tem um sentimento, um feeling cyberpunk que eu acho mais forte do que o Blade Runner 2049. Os dois são muito bons, tá? Os dois têm seus pontos mais fortes e mais fracos em comparação um com o outro. Então, se vocês tiverem que escolher um dos dois, eu recomendo, assistam ao Blade Runner original. É um filme de 2 horas, se eu não estou enganado. Vocês têm até o dia 10 de dezembro para ver. É um filme fácil de achar. De repente, não sei se tem na Netflix, mas de repente vocês acham no YouTube ou na Amazon. Não deve ser tão difícil achar para assistir. E inclusive, se eu não me engano, dá para ver dublado quem tem preguiça de ler legendado ou, sei lá, não gosta. Dá para ver dublado também, beleza? Recomendo legendado, mas veja dublado, mas veja, é um filmão. E é isso. Olha, o lore, infelizmente tá difícil de eu trazer o lore, porque não para de sair vídeo da CD Projekt. Vou repetir, acho que vai ser difícil terminar, então o que eu tô fazendo? Eu estou pegando pedaços grandes do lore e tô fazendo resumos, para ver se eu consigo terminar ou chegar em 90% dele antes do jogo sair. Pessoal, muito obrigado mais uma vez, vocês têm sido incríveis comigo. Estão sendo bem gentis, estão me dando bastante força, isso me dá ânimo, me dá bastante ânimo. Às vezes eu estou super cansado, faço sacrifícios porque eu quero, mas eu não vou negar. O feedback que vocês têm me dado tem me dado ânimo, me dado gás para continuar. Tenho separado 13, 16 horas para fazer o melhor que eu posso dentro da minha limitação, e eu queria agradecer vocês por isso. Então, uma boa noite a todos, Deus abençoe. E até o próximo vídeo.